neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amparo. Nas agruras desta vida, no descanso e no labor, dá-me força na fadiga e protege-me, Senhor. Ó Jesus, vem proteger-me, guarda-me por compaixão. Vem, Jesus, vem defender-me, se tu minha salvação. Seu amor expulsa todo temor. Ainda que Satã me assalte, vacilar não poderei. Ainda que o poder me falte, por Jesus eu vencerei. Ó Jesus, vem proteger-me, guarda-me por compaixão. Vem, Jesus, vem defender-me, sê tu minha salvação. Quem nos separará do amor de Cristo? Quando o mal vier na vida, forte e rijo me assaltar. Meu Jesus, na minha lida, certo me há de sustentar. Ó Jesus, vem proteger-me, guarda-me por compaixão. Vem, Jesus, vem. Nada nos separará do amor de Cristo. Seu amor expulsa todo temor. Por isso nada poderá nos separar do amor de Cristo. Nem mesmo a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do seu amor. Do amor que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores. Continuemos, ouvintes, ouvindo
esta mensagem pregada no tabernáculo da igreja que está em Goiânia. Agora, irmãos, a vida humana está dentro de uma dimensão limitada. Ela é a matéria, a luz e o espaço. E o máximo que o homem pode obter de extraordinário dentro dessa dimensão é a quarta dimensão, que é ver a imagem através da televisão, ouvir a voz através do rádio, do telefone e essas coisas assim. Isso está pela quarta dimensão. Mas está tudo que está dentro da dimensão humana é passageiro. Você vê, tem tempo, tem espaço, tem luz, por isso há desgaste, há nascimento, há crescimento e há morte. Mas você vá e dá um passo mais adiante, a ressurreição. Há outras dimensões pela frente. Existe a quinta dimensão, que esta é terrível, é como um pesadelo que o homem fica. Ele morreu sem ser um vencedor por Cristo Jesus nosso Senhor. Ele não foi um vencedor sobre o pecado, sobre a sua própria natureza humana. Ele não foi um vencedor dos sentimentos carnais, da concupiscência carnal. E ele cai num estado, num labirinto, num pesadelo, na quinta dimensão. Ele não pode chegar onde ele deveria chegar e não pode retornar. Agora, a sexta dimensão é gloriosa. É além da cortina do tempo. E a alma, o espírito, chega ali através de um corpo celestial. Esse não se desgasta. Esse não se acaba. Esse não está sujeito ao tempo, ao espaço, a matéria. Então você está vendo de degrau em degrau como você de qualquer forma chega a um fim. Agora eu pergunto, qual a pessoa que não sofre na terra? Qual o homem, a mulher que não sofre? Qual o ser humano que não sofre? Todos sofrem, ricos e pobres, de todas as raças e tribos, nações, todas as pessoas sofrem. Não resta dúvida. Todas as pessoas choram, todas as pessoas perdem filhos, mulheres perdem maridos, maridos perdem mulheres. E assim por diante, choques há em todas as camadas sociais. E a morte não escolhe. Todos morrem, porque todos é pó. Então quem é o vencedor desta era? Quem é o vencedor desta dimensão? É aquele que carrega, sem dúvida alguma, no seu coração, esta vitória. Angústia, tribulação, perseguição, fome, nudez, perigo, espada, nada disso pode me separar do amor de Cristo. Nada disso pode intervir. Nada disso pode mudar o meu curso. Pode alterar o meu destino, pode mudar o meu destino. Sofrer de qualquer maneira eu sofrerei. Como cristão eu sofro, como incrédulo eu sofro, e muito mais sem o Consolador. Por isso o homem precisa se distrair no vício. Por isso o homem precisa de certas distrações e diversões que não contribuem com a sua saúde.
Mas aquele que tem o Espírito Santo tem consolo nas tribulações. Isto está dentro de si. Não temas as coisas que hás de padecer. Agora, notem o que o Senhor Jesus diz: eis que o diabo lançará alguns de vós na prisão para que sejais tentados. Isso está se referindo à era de Esmirna. Os judeus estavam fazendo isto àquela época. Os sacerdotes pagãos estavam fazendo isto àquela época. Os governadores que tentavam insinuar-se nas boas graças do público, como o povo hoje gosta de futebol, o povo então gostava da arena, era diversão do povo. Atiravam os cristãos, então os governadores jogavam os cristãos nas arenas para fazer espetáculo e diversão e agradar ao povo. Por isso eles estavam estabelecendo seus impérios, seus governos. Estavam agradando os judeus, estavam agradando os sacerdotes pagãos quando jogavam cristãos nas arenas. Era isso que estava acontecendo. Então eles gostavam. Era diversão da época. Ver leão destruindo homens, mulheres e crianças. O fogo queimando seus pobres corpos, sem poder tocar em suas gloriosas almas vitoriosas. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Oh, sim. O que é que Satanás tinha a ver com isso? Por que acusá-lo? Por que acusar um cristão? Sim, era simplesmente o ódio do diabo atrás de tudo. Ele estava atrás de tudo porque ele odeia a Deus. O diabo odeia a Deus. Porque o diabo foi o anjo de luz, Lúcifer, que quer dizer anjo de luz. E querendo ser mais do que Deus, não pôde ser mais do que Deus. Então ele odeia Deus, e como ele não pode tocar em Deus, ele vem contra o ser humano que tem Deus em si. Qualquer coisa em que Deus ponha seu coração, qualquer coisa em que Deus ponha sua mão, põe seus olhos, Satanás tenta destruir. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Sim, ele está sempre acusando, ele está sempre em desacordo, ele tem sempre um porém, ele tem sempre um mas, porque o diabo, nesta era que estamos vivendo, não faz questão que a pessoa seja religiosa, seja crente. Mas ele faz questão que a pessoa não creia na palavra do dia, contanto que não creia no mensageiro do dia. Ele não queria que o povo cresse em São Paulo, que foi o mensageiro da primeira era. Passando o tempo, ele não queria que o povo cresse em Irineu, que foi o da segunda era. Depois, ele não queria que o povo cresça em São Martim. E logo em seguida, em Columba. Depois, o diabo mostrou muito ódio contra Martim e Lutero. E logo em seguida, ele demonstrou um ódio tremendo contra João Wesley, que foi o sexto mensageiro. Agora eu pergunto, qual é o mensageiro que o diabo odeia neste século? Nesta hora que estamos vivendo? Qual é a mensagem que é odiada pelos religiosos?
Quem foi odiado naquele dia de Esmirna? Foram os cristãos. Mas por quem? Quem que encabeçou a perseguição? Foram os sacerdotes, foram religiosos. Foi Roma quem matou os cristãos? Em nome de Deus. Agora eu pergunto, qual é a mensagem que está sendo odiada pelo diabo nesta hora em que estamos vivendo? Ele já não odeia mais ninguém por crer na mensagem de Lutero. Ele já não odeia ninguém mais por crer na mensagem de Wesley. Porque aquilo é o maná de ontem. E aquilo não faz mais cristãos nascidos de novo. Aquilo não faz mais protestantes. Não protestam mais contra nada. A quem o diabo deveria odiar nesta hora em que estamos vivendo? Então não é surpresa para você. Nunca deve ser uma decepção para a irmã ser odiada até dentro de casa, sendo a melhor mãe de família, a melhor esposa, dedicada, amorosa, paciente. Nenhum irmão deve se dar por surpreso, por decepcionado, por acontecer determinadas coisas onde você acha que não deveria acontecer. Então, o selo do pensamento está aqui agora. Aqui está a chave principal. Você nunca deve se dar por decepcionada, decepcionado, com nenhuma afronta, com nenhuma decepção que você possa sofrer. Nada deve te surpreender, porque já está avisado por ele. Não temas as coisas que hás de padecer. Não temas a rejeição por causa do meu nome. Jesus disse: e sereis odiados por todas as gentes. Por causa de quê? Porque são maus elementos? Porque são terroristas? Porque são perversos? Não. É a gente mais obediente à lei. É a gente mais humilde que existe. É o verdadeiro cristão que leva consigo o nome do Senhor Jesus na sua vida. Então, o próprio Senhor Jesus Cristo dizendo: e sereis odiados por todas as gentes por causa do meu nome. Por causa do nome que vocês vão ostentar. Por causa do nome que vocês vão honrar. Por causa da maneira que vocês vão viver. E você sabe que eles receberam o nome de cristãos. A primeira vez que eles foram chamados de cristãos foi em Antioquia. E sabe por quê? Porque as mesmas obras e a mesma maneira de vida estava neles. Cristo estava sendo reprisado, repetido através da igreja. E por isso eles receberam o nome de cristãos. É Cristo sendo repetido. É Cristo outra vez. É Deus outra vez. São as santas na terra. São os santos na terra. Andando aqui, ali, ora em perigo, ora em angústia, ora em perseguição, até mesmo em fome, nudez, perigo e espada, como está escrito: por amor de ti somos entregues à morte todo dia. Fomos reputados como ovelhas para o matador, mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aqueles que nos amou. Vamos dizer com coração, com alma: mas em todas as coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Amém. O amor de Deus expulsa todo temor. O amor de Deus expulsa todo mal.
pelo amor de Deus, cura os doentes, liberta os oprimidos, salva pecadores, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Aleluia. Aleluia! Somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Pai bendito e Deus eterno, põe tua mão poderosa agora, Senhor, sobre todos os teus filhos, esforça-os na fé, encoraja-os, ó Deus, se tem alguns desanimados, voltem agora animados, Senhor Deus. Estejam, ó Deus, fortes na fé, encorajados no Espírito, sadios, prontos para proclamar esta vitória pelo sangue de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, nós te pedimos que haja vitória em cada vida nesse instante. Vitória pelo sangue do Cordeiro, vitória pela palavra de Jesus Cristo, vitória pela fé, pela paciência, pelo amor de Deus. Em nome de Jesus Cristo, nós te pedimos, ó Pai, e suplicamos todas estas bênçãos. Amém, Senhor. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Amém. Digamos todos, amém, Senhor. Amém, Deus vivo. Amém. Aleluia. Abençoe um ao outro. Abençoe um ao outro agora. Amém. Conheço um nome tão maravilhoso que alegria traz ao coração. E se aqui os homens não me entendem, feliz eu sou no nome de Jesus. Maravilhoso é o nome de Jesus, mas tu se que seu amor expulsa todo temor. Perfeita salvação. Ele é um nome sempre incomparável. Nele eu tudo posso receber. Ele é o amém de todas as promessas. Nele Deus quer vitória conceder. Maravilhoso a mais linda canção. Ao seu descanso ele me conduz, ele achei. E assim, ouvintes, ouvimos mais uma palestra no tabernáculo da igreja que está em Goiânia, onde Deus está abençoando todos quantos creem na sua palavra para este dia. Que Deus possa enriquecer cada um na fé, na virtude, no seu conhecimento, na temperança, na paciência, na piedade e no amor fraternal. Que Ele possa cobrir a todos com a sombra do Altíssimo, aquela sombra que gerou o seu próprio Filho no ventre de Maria. Gere também o Filho em nossa vida, na vida da igreja, encorajando-a para assim vencer todas as coisas. Somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. E mais uma vez pedimos a Deus que nos enriqueça na fé, no seu amor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.
meu Senhor quiser, que no vale eu vá servir, ou mesmo na escarpada meus pés eu vá ferir. Mas se Jesus vier meus passos conduzir, por ele amparado a paz vou fruir. Subindo as alturas do monte do Senhor, minha alma reluz perante Jesus em seu louvor. Embora escureça o horizonte, prosseguirei com Cristo às alturas do monte. Servindo em submissão, mas se com Cristo houver constante comunhão, os cardos feridos em flor se farão. Subindo as alturas do monte do Senhor, perante Jesus em seu louvor. Embora escureça o horizonte, prosseguirei com Cristo às alturas do monte. Seja um peso esmagador, mas ó, que imenso fardo a cruz do Salvador, envolto em nova luz, sentindo um novo amor. No monte sagrado a cruz vou depor, subindo as alturas do monte do Senhor, minha alma reluz perante Jesus em seu louvor. Embora escureça o horizonte, prosseguirei com Cristo às alturas.